Fala, moçada Chapéu, como é que vocês estão? Bom, moçada, eu sou o Marco Trovo, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje, assim, estamos aqui com o seu Pedro, hein, seu Pedro? Alô! Bom? Estamos aqui na Poninha. Para quê, Marco? Para trocar os garrotes de pasto. É o seguinte, a gente está com os garrotes aqui nesse pasto. Tem quantos dias, seu Pedro, mais ou menos? Uns 10 dias? Não. Uns 10 dias. A gente já está trocando os garrotes aqui. O pasto ali de baixo, tem mais capim, tá verde. Garrotada nova. Seu Pedro, garrotada tem quantos meses, mais ou menos? Sobre ano? Um ano e meio. Um ano e meio, né? Já garrotadinha sobre Ana. Um ano e meio. Então ele vai estar juntando aí, ó. Hoje a lida bruta na pônei. Tá no pente roça ali também. O pente roça melhorou da pisada que ele tava. E a garrotada tá ali, ó. Bora pra lida bruta. Bora ver se vai precisar laçar alguma coisa aí, se tiver doente. Pra ver se o peito tá aí pra mexer no lado do patrão. Então ali, de lá também. É gado daqui. Bora juntar esse gato. Olha o jeito que eu fico baixo na pônei. Olha isso. Ela é muito pequenininha. Mas vocês estão por fora. Bruta de lida, hein? Olha os caminhãozão passando aí, ó. Que fica perto da cidade, perto da rodovia. E o que eu tô falando? A pôneizinha é pequenininha, mas é bruta de lida. Seu Pedro tá ali no pente horse. Olha a pônei, ó. Eita, lá vai. Seu Pedro vai mudar quantos garrotes hoje de pasto? 43. 43, né? Então já vai deixando um like, se inscreve, ativa o sinal de notificação, compartilha com os amigos, hein? Bora lá. Quanto tempo, pessoal, de cair pro par de milha pulou com o senhor? Quanto pescado? É, quanto pessoal aí? Quando ela pulou? Dois, só um. Pulou só uma vez? Não, quanto pulou? É. Pulou em seis vezes, certo. E o senhor duro em cima? Eu segurando. E o senhor tem quantos anos, seu Pedro? Eu tenho 51. Olha, tá vendo, seu Pedro duro, 51 anos de idade. Já aguentou os pulsos, seu Pedro, caiu? Até o final. Aí ela cansou. Cansou. Aí, ó. Tá vendo aí? É a molecada hoje em dia, 18 anos, 16, não aguenta pular. Aí, aí, aí. Bora, bora. Vamos essa garrotada. Bora pra mexida. Garrotada já tá aqui. Vai, vai, vai. Represa aqui, ó. Sete pra lá, ó. Onde a gente fica, é do lado do lado, lá no curral. Ó, cachorro, que susto, rapaz. Sol do céu. Vai, vai. Bora! Vai, vai, vai! Ó, tá aterando, hein? É. Pegar a outra, né, seu Pedro? Fechou-se. Ó, o gadão aí. Vai! Paga, ó, tá aterando, hein? Ó. Paz, eu coloco qualquer corda de milha aí, ó. Quando essa pônei aqui, ó. Pega, não. Poninha. Ó. Bruta. Chegamos aqui no pasto da garrotada mais zerada, tá aqui, ó. Bora ver se não tem nenhum doente, como é que tá. Ai, ai, ai. Tadá. Ai. Vai tá gordo, hein. Tá sadia. Seu Pedro tá conferindo ali. Ó. Conta ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Quantos, seu Pedro? 31, contei 30. E vocês contaram quantos aí? Agora tá assadinho, hein? Ó. Bora que a lida é bruta hoje, lida só com gado. Entrou pra gravar a tropa. Bora reunir e juntar a garrota lá e levar a trocar de pasto. O pasto acabou, olha. Então tá bonito, hein? Bora. Vai. Esse gado aqui vai levar não, né, seu Pedro? Mexer. Hã? Vai levar esse gato também? Vamos botar só juntar no corpo. Ah, vai. É, a garota tá bonita. Tá fechado. Vai. Moçada, tô pensando o seguinte. Eu agradei dos boi ali pra rodeio. Isso mesmo. Nosso bocalbó vai chegar dia de 7 de janeiro, fevereiro, março, abril. Próximo mês, 7 de abril. Então é o seguinte. Bora falar com o proprietário dos garrotes, o Luciano, nosso amigo. Pra quê? Pra gente passar o robô cowboy. Porque se der rodeio, compensa demais a gente comprar, né? Não? Compra um preço vivo e paga um pouquinho a mais. Ó, aquele brancão ali. Não, tem uns garrotes armados, esse pintadão aí, ó. Tem um gado que dá pra rodeio, hein? Então você já deixa os comentários aí. O que você já deixa pra falar com o Luciano? Que pensa na garrotada bruta que eu gostei. Garrotada gerada. Já coloca no robô cowboy e já pro menino montando lá, hein? Bora, bora. Já deixa o like, se inscreve, ativa as notificações e bora, bora. Chegamos aqui no coxo do gado, ó. Sozinho, ração. O pônei já tá comendo. E bora agora
ver os garrotes pra rodeio. Eu me agradei muito daquele cara branco ali, ó. O da frente aqui, da direita. Mostrar ele pra vocês. Mostrado, tem uns garrotes que dá pra rodeio, hein? Olha que vamos selecionando. Estamos aqui mexendo. Vou falar com o nosso amigo Luciano pra a gente colocar o robô cowboy quando chegar. Passar na garrotada. Esse aí, ó. Esse da frente, ó. Hã? Olha, ó. Esse pintado aí também, ó. Gostei. Esse pintadão aí. O que vocês achou? Vem, vem. Vou mostrar pra vocês o outro. Eles estão juntos. É esse bem aí, ó. Na cara branca. Vem, vem. Esse da cara branca aí da frente aí, ó. Esse aí, ó. Esse aí. O que vocês achou dele? E esse da frente aí, que é espirituoso também, ó. E não é Nelore. Um cruzadão assim. Olha. Às vezes dá, hein? E esse aqui também, o que vocês achou deles? Deixa aí nos comentários aí, ó. Passar o CD neles. Esse aí é espirituoso, hein? Olha. Tem mais aí, bora ver. Chama na boiada aqui, ó. Bora, bora. Trocar essa garrotadinha aqui mais nova de pasto. Olha a represa aí, ó. Se vocês querem que nós gravemos um vídeo pescando, é só deixar nos comentários, hein? Ó, tá boa. Sem moça, atrapalhando nada. Ó, tá linda. Olha que paisagem bonita, hein? Tem mais garrote ali. Ai, ai. Seu Pedro pediu pra chamar aqui, ó. Ai. Bora lá. Ai. Ai. Dá pra vocês escutar o eco aí? Quando eu grito, dá um eco que não amassa nada. Ai. Bora. Tem mais garrote ali. Então bora chamando e manda essa garrota lá pro curral. Bora, já tá chegando. Ai. Uou. Bora! Ai! Ai, ai, ai! Bora! É, a boiada vai pegando ritmo. Ai, ai! Ai, ai, ai! O negócio saiu agora, moçada. Missão aqui já foi concluída já. Tiramos essa garrotada do passo já, ó. Bora mexer nas agora. Só já tá aqui, ó, só no pé do boi. Ai, ai. Bora. Ai. Será que ficou mais boa pra cá? Ficou não. Ai. Bora, moçada, bora. Botar essa garrotada aqui, ó. Missão dada, missão cumprida, hein. Bora juntar essa garrotada agora no outro passo. Que daqui tá boa pra garrotada. Bora, bora. Paninha velha bruta na lida. Ei, Johnny! Só não mexer da grama? Ó! Bora, bora! Bora, garota, já tá ali. Agrudar no pé do boi. Moçada aqui de bala, essa tá com maribom pra passar correndo. Vai! Vai, Paninha! Bora, bora! Passando, maribom não pegou nós não. Maribom pegou o seu Pedro ali. A gente vai tá sabendo, avisou. O Pedro avisou a gente. Bora, bora! Johnny já arrumou a grama aqui, tá bonitinho, ó. Ai, olha! Vai! O cachorro ali querendo limpar. Pega! Vai! Olha! É, moça, agora o difícil é colocar esse gado lá dentro, hein? O gado tá querendo não. Ai! Ué, véi! Ela pegou rumo. Vai! Olha! Olha a cachorra boiadeira lá. Bora, bora. Vai. Vai, bora. Vai. Vai. Moçada, não é fácil. Quem aí já teve que levar gado no estradão aí? É, os comentários aqui, ó. Ai, ai, vai. O coxo que a moçada tá fazendo pro gado aí, ó. Ficando arrumado. Vai, ai. Chegou ali, ó. Seu Pedro já vai abrir a porteira pro gado. Uou. Ela vai ficar nesse pasto aí, ó. Ai. Ei. Olha, ó. Já começou a confusão aí, ó. Eita, lasqueira. Ei, boi, não, rapaz. Vai, boi. Quer ver como é que eu passo aqui. Vai, vai. Galera, já entrou aqui no capim, graças a Deus. Pelo menos o capim é fechado. Vai. Ei, moçada, imagem bonita, hein. Troca arroz por nada. Ai.
Olha a cachorra badeira, olha. Olha. Bora. Ai. Bora. Já colocamos aqui a... Ela tá no pasto, chegamos. E é o seguinte agora. Agora o mascote tá... Tá na baia. Vamos lá ver como é que ele tá, que hoje mais tem que passou o remédio nele. A altada chegou aí, ó. Ó a cachorra. Agora deu de bravo no gado. Pega só. Olha a cachorra. Olha. Agora deu mesmo, olha. Bora, rapaz. Sol, se acalma, Sol. Sol. Rapaz, Sol. Olha, rapaz. Sol, sai daí. Olha. Sol. Sai daí, Sol. Sai daí. Pode ficar morder não, rapaz. Agora na hora não. Já trouxemos gado. Vai pra dentro, rapaz. Vai dormir. Acabamos de chegar da Lida, que tava fechando a bezerrada. O poninho já tá aqui, ó. Cansado até. Não tem nem como ficar. Agora é o seguinte. Vamos ver o mascote. Como que ele tá do machucado aí, que a gente passou a pomada mais cedo. Bora ver como é que ele tá. Bora abrir aqui a porteira. Pra ver o mascote. Ô, porteirinha chata, rapaz. Mas tem que fazer isso aqui, senão ele abre. Mascote. Ei, amigão. Ei, como é que você tá? Você tá bem? Ó, o machucado já tá começando a cicatrizar, hein? Aqui tava só carne, tá melhorando. Calma, menino. Bora. Vamos lá pra soltar o mascote. Bora abrir aqui. E aqui também. Vai, mascote. Vem. Vem, amigão, vem. Vem, mascote, vai. Vai. Vai, mascote. Vai. Meu capim já tá de tardezinho, ó. Vai. Vamos. Vamos, mascoteiro. Vai, mascote. Vou fechar aqui agora. Agora ele vai comer capim. Aqui, ó, olha o que tá machucado aqui, ó. Mascote que é até eu. Olha o que tá machucado aqui, ó. Olha isso. Eu não sei o que é. Não tenho nem noção. Quem é veterinário aí, seguidor do canal, fã do canal, já fala aí, ajuda a gente. Qual remédio tem que passar, porque eu não sei nem o que fazer. O jeito vai ser ligar pro veterinário, vocês não falar. Porque o peso do animal tá caindo, aí. Pode ser a chuva também, né? Com certeza. Isso que eu tô pensando, pode ser a chuva. Bora, mascote. Vai. Olha que tá bonito, tá gordo. Vai. Dá uma corridinha. Vai, mascote. Corre, mascote. É, já vai descendo. Bonito, hein? Mostrar então é o seguinte. Vamos pegar a pone. Vamos desarriar ela e soltar ela. Pra ela comer capim. Ficar gorda. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou do canal, já se inscreve. Ative a notificação. E se vocês querem que a gente pegue os boi. E veja qual que é pra rodeio. Já deixa os comentários então, hein? Bora agora. Já, Poninha. E muito obrigado e valeu!